E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com Far Cry 4. Vamos fazer aí mais uma missão aí para Yuma, né? Para Yuma, para Amita, beleza? Vamos ver o que ela quer que a gente faça aí. Me ajuda a continuar acordado. Você está bem, eu juro. Sabal se foi, Badra. Você está segura, sem mais Tarumatara. Leve-a de volta. Sabal sumiu e eu não confio nele. Que lance é esse do Sabal? Agora não. Temos um problema maior. Pagan está prestes a atacar o Tkarsh com artilharia. Isso não pode acontecer. Destrua aqueles canhões antes que apaguem o Tkarsh do mapa. Deixa comigo. Precisamos destruir alguns canhões aí, Vale da Morte. Onde será que tá esses canhões? Deixa eu marcar aqui no mapa. Mapa. Nossa, tá longe o negócio, hein? Ponto de rota, objetivo atual. Vamos marcar aqui e vamos pegar o pirocóptero. Hidrômetro, sei lá onde está esse grão aqui. Cadê aqui? Vamos pegar ele aqui e vamos chegar até lá. Vamos subir aí. Chega até Kalash. Vamos lá, vamos chegar até Kalash. Levanta aí, velho. Vamos lá, galera. Chegamos aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar esses caras aí. Você tem que evacuar aquela cidade. Não vou evacuar porque você quer. Só vamos catar aqueles folgados ali já. Pera aí. Eles erraram. Ah, não. Não é pra jogar pedra não, caramba. Ouviu isso? Sabal, tire os soldados daí. Não vou abandonar. Ó, você já era. Eles estão contornando nossa posição! Limpem o canal! Ainda meter a bomba daqueles ali também? Tó! Nossa, arregacei, velho! A primeira arma está segura. Como eu destruo ela? Volta aqui. A ajuda está a caminho. Vamos descer. Vamos pra cá que tem atirador de elite aí, parece. Pegar aqui. Vamos lá que os caras não me vejam. Olha só, os caras não foram parar. Pegar o dinheiro. Opa, tem atirador aqui. Vai, velho, vai. Nossa, pegar aquele cara ali, ó. Colisão direta! Colisão direta! Soldados do caminho dourado. Errei. Estão ordenando que evacuem. Vamos, velho, vamos. Fique em posição. Vai. Porra, Sabal. Aí, cara esperto. Nossa, bem no cucuruco. Que ele já era. Tem mais um lá em cima correndo. O que tá acontecendo? Quase que ele me viu. Vamos pra cima. Ixi. Olha lá. Vem, põe a cabeça aí pra me ver. Setor seguro. Ameaça se foi. Continue procurando. Eu vou meter bomba lá, velho. Vê? Segura aí. Ó. Tó, já era. Eu vou pra cima, mano. Aqui, eu vou pegar esse aqui já. Vai. Errei. Ó. Corre. Ó. Vem no coco.
só. Bem na barriga. Pronto, tem mais? Cadê? Vem aqui na minha. Ai, ai, ai. Tirador de elite. Ai, caramba. Corre, corre, corre. Corre. Unidade de ataque Agni. Enviamos guardas para sua localização. Ixi. Nossa. Ah, vou ter que buscar aquele cara em cima lá, mano. Não tem jeito não. Corre, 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 corre. Ixi, cadê os caras? Ah, aqui. Toma. Ai. Caramba. Ah, vou ter que buscar aquele cara em cima agora. Cadê? Vem. Errei. Vou pegar você ainda. Ó. Vem no peito. Vamos lá agora. Tá atirando. Corre, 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 corre. Não sobe. Opa, sobe sim. Sobe, velho, sobe. Tem mais uma bomba, uma armona atirando lá, meu. Ai, cai não, cai não. Sobe. Cadê a outra arma? Tá ali, vambora. Ó o caramba. Vamos lá, vamos correndo. Ei, tô descendo. Aqui, ó. Tó. Errei. Caramba. Toma. Tem mais gente aí. Mas cadê, chupeta? Olha como que destrói essas bombas aqui, hein? Tem mais aí, vamos pegar os caras. Cadê? Ah, estão aqui embaixo. Vou pegar vocês aqui mesmo. Cadê vocês? Olha lá, o tonto ali já. Vou levar, quer ver? Aparece aí. Olha o cara ali, ó. Mas estão aqui, ó. Tô. Ó, nossa. Esta é a última. Onde está aquela ajuda? Estamos quase na sua posição. Ei, ei, temos soldados bem atrás de nós. Vamos descer. Proteja os sapadores indo na sua direção. Bora. Eles irão desarmar as armas. Bora. Vamos subir aqui agora. Vem, vem na minha, vou arregaçar todo mundo. Pra proteger aqueles caras ali, ó, beleza. Bora lá. Aí, isso. Não vai passar não. Ih, a arma esquenta? Nossa, eu não sabia. Ó, nossa. Já era, mano. Pode vir mais aí, vem mais. Os caras estão indo desarmar a bomba, as armas lá para não tirar mais. Então vamos esperar ele desarmar para concluir a missão. Enquanto isso, se aparecer carro aqui, eu vou descer a lenha. Pode vir na minha, pode vir na minha. Olha lá. Olha os caras, vem com a tocha. Vem pra cá. Ué, foi pro outro lugar? Olha lá, tão chapado. Mais uma. Aê, deu em cheio, ó. Que louco. Aí, tem mais, pode vir. Ter fome. Deixar armado aqui já. Se apareceu o carro, já era. Ué, o que aconteceu aí?
Ai, caramba. Nossa. Toma. Toma. Peguei, será? Nossa, errei. Ah, errei, cara. Sai daqui, sai daí. Vaza. Cadê a arma, mano? Não. Dane, acerta, cara, aí. Toma. Cadê os caras? Será que os caras foram ainda? Ah, se ferraram. Vamos subir aqui. Cadê os camaradas? Bom, aqui tá tranquilo. Vamos voltar lá, porque vai saber se esses caras vão voltar lá também, né? Nossa! Tinha gente aqui, eu não vi, cara. Corre, corre. Ô, louco. É, você vai achar o seu então, seu otário. Cadê? Vem, aparece aí. Cadê ele? Errei. Ah. Toma. Errei. O helicóptero? Ai, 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 cadê? Os dois safadores estão feridos. Errei de novo. Pegue os explosivos e termine o que eles começaram. Errei. Certa? Aí, certinho, cara. Vou pegar esse cara aqui agora. Toma. Vamos correr lá. Vai, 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 vai. Ai, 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 corre. Aí. Arma explosiva, cadê? Ixi, naquela lá. Vai, sobe. Sobe. Nossa. Vai, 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 vai. Eu tô sem cura já, velho. Corre. Armar nessa daqui. Aí. Vaza, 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 vaza. Toma. Vem, pode vir na minha. Ó. Toma. Vai, pega. Escapou. Ali em cima, ali em cima. Tô mesmo, vem na minha. Foge. Vai fugir? Toma. Vai fugir não, parceiro. Tem mais um aqui, cadê? Tá aqui embaixo? Vai levar pra cara, cadê tu? Vem. Tá vendo? Vem na pança. Morreu não? Toma. Cara ruim de morrer, mano. E agora? Tem que vazar aqui? Opa, salvou. Isso. Pronto. Tudo resolvido. Eles teriam esmagado de caixa se não fosse por você. Não acho que as pessoas sabem de verdade o quanto devem a você. Você ganhou um descanso. Mas um pequeno. Se tem algum negócio inacabado, é melhor cuidar dele. Kirat vai precisar da sua atenção exclusiva nesse momento final. Momento final, será que... Chegando ao fim aí, pegar o... Folgado lá do Pagamin? Deixa eu ver se tem mais algum cara aqui pra me pegar o dinheiro. Acho que eu... consigo mais pegar mais nada aqui não. Olha aquele carro ali. Bom. Então, galera, isso aí. Beleza. Concluí a missão aí, né? As armas estavam destruindo a vila ali que testa. Não esqueci o nome do lugar lá. Então, se você gostou do vídeo, favorito, deixa seu comentário aí. Deixa um like aí bem grande, galera. Clicando no gostei aí.
Compartilhe nas redes sociais também. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal aí, beleza? Deixa eu matar aquele cara ali e finalizar o vídeo. Toma! Toma! Errei. Ó! Oh. Vai morrer, não? Toma! Caramba! Pode? Louco, mano, pera aí. Toma, um foi. Nossa, os caras voam longe, cara. Cara, eu vou descer lá se finalizar, não vou aguentar. Cadê? Cadê? Nossa! Quem tá me vendo aí? Caramba! Ah, até que enfim vieram me ajudar aí, meu. Vem, vem. No peito. Matem aquele filho da puta! Ô, louco. Nossa, bem no coco, mano. Cadê ele? Ó. Caramba. Deixa eu pegar minha... meu bônus de karma ali antes que eu finalize o vídeo logo, velho. Isso aí, galera. Finaliza por aqui então, beleza? Até a próxima aí, hein? Valeu!